Hey Brandon, how about you?
falou com você. Você sofreu, foi de medo do prego primeiro. Foi bom você chegar, vai ver no que vai se meter. Tira a viola do saco que eu pago pra ver. Foi bom você chegar, agora é que o pau vai comer. Abraham Laboriel.